Aqui a gente realiza diversas missões de escoltas, civis, de autoridades civis e militares, nacionais e estrangeiras, né? A importância desse pelotão aqui é muito grande, tendo em vista a demanda de escoltas que há em Brasília. Estamos na capital federal e o fluxo dessas missões ser decorrente. A gente tem estruturas de garagem, oficina mecânica, parte de escritório, onde a gente trabalha com a parte administrativa, oficina mecânica completa com toda a manutenção de Harleys e outras motos, inclusive, que a gente trabalha aqui. Sala de pintura, onde a gente faz todas as manutenções em caso de acidente ou em caso de algum problema estético que a gente tenha na motocicleta. Parte de depósito, que a gente gerencia a nossa parte do nosso material de modo a facilitar o nosso trabalho e dar mais agilidade a esse tipo de atividade. A gente se baseia no Código Brasileiro de Trânsito, né? Onde ele amarra situações ali que veículos precedidos de batedores têm livre trânsito. Então isso ampara o batedor a parar e fechar as vias de modo a esse comboio ou essa autoridade possa deslocar para aquele local. A gente proporciona sempre para a autoridade que ele consiga cumprir os seus horários e a gente sempre consegue também oferecer segurança nos deslocamentos, que é o nosso foco, o objetivo principal. No pelotão de escolta hoje temos 29 militares, sendo um oficial, 4 sargentos, 8 cabos e o restante soldados, né? Esses militares, para chegarem ao pelotão de escolta, eles têm que passar por um curso de formação, que é o nosso curso de estágio de motociclista militar e batedor, que habilita ele a fazer escolta de batedores, né? Desse curso, a gente seleciona os melhores para estar compondo essa equipe aqui. Não basta ele realmente só ter a carteira de habilitação. Antes de começar esse estágio, ele passa por testes de pilotagem de fato, que ele tem que demonstrar uma certa aptidão com motocicleta para poder assim, iniciar o estágio e posteriormente se formar batedor. No momento, no batalhão, a gente está realizando um estágio com 16 militares de Moçambique que vieram conhecer a nossa forma de escoltar. São batedores que já realizam esse tipo de atividade em Moçambique, fazem de uma forma diferente, estão vindo para aprender com a gente em um estágio de 3 semanas. O objetivo dos batedores, quase no mundo inteiro, é o mesmo, mas as maneiras divergem de como implementar ou como fazer o sistema de batedor. Essa é a razão que estamos aqui, para tentar aperfeiçoar a técnica brasileira para implementarmos em Moçambique. Aqui no pelotão de escolta, as motos são divididas com responsáveis, então cada moto tem um responsável por ela. Então, tanto para executar a missão quanto para a parte de manutenção, ele é responsável por controlar e deixar a moto dele sempre pronta para partir para a missão.